Cadê sua Valkyrie? Você só joga de Valkyrie nesse refúgio. Não, mas hoje eu não quero. Hoje eu tô de É, TPM. também depois das câmeras que ela fez ali. Cala a boca, velho. Já peguei várias pra... Vai se fuder, vai. Eu e limite. Limite. Caralho? Minhas câmeras são Caralho? muito Não, não vou falar mais boas. nada. Caralho, pistolou. Galera, eu por aqui minhas atividades nesse vídeo. Muito obrigado aí. Aí é foda. Ô Nicole, eu concordo com você, essas pessoas sem limite. Porra, velho. Porra, as câmeras da Nicole ali foram boas, Wagner. Ela jogou a câmera. Não é porque os caras pegaram em 10 segundos a câmera, sendo que a câmera foi ruim. Você tem que entender não, que os eu caras caguei são no pau naquelas câmeras. Realmente eu caguei no pau. Ô Nicole, você tá cobrando demais de si mesmo. Que saco isso. Caralho, eu fui bola troglodita com o Wagner. Ô Wagner, meu amor. Ah, vai ficar fazendo esse doce, filha da puta, que você faz. Ô, homem pra Oi? Fazer doce. Pelo amor de Deus. A few moments later. Você quer ser meu novo amor nessa ranked? Não, desculpa, sou compromissado já, cara. Ai, que saco, velho. Não tem mais ninguém. Tô sozinha nesse mundo. Que fora ao vivo no vídeo. Ai, Nicole foi toda queridinha. Wagner, ela foi toda queridinha, Wagner. Tomou-lhe uma da sociedade. Tá bom, vou ficar quieto também, ninguém vai falar nada. Fica parecendo um monte de mongolóide jogando ranked aqui, que nem mongolóide. Olha, a gente tá falando, a gente tá dando a calma. Não é porque ninguém tá dirigindo a palavra com você que todo mundo tá quieto. Eu não tô gostando desse tom aqui do TS, velho. Esses pessoas estão um pouco estressados. Tô jogando Real. Com o Wagner e Ana também. Vai chover muito, caralho. João, tipo, a gente é só mais dois merda, tá ligado, Wagner? E aí, pessoal, eu sou merda, tamo aí. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é mais. Caralho, eu sou um merda, meu irmão. Ah, são os merdas ativos no meu canal, né? Offensive! Não, a bala dele foi muito bonita em cima de mim. É, porque eu fiquei de baldeiro ali. Oi? Pelo amor de Deus, que bala bonita o quê? Eu achei bonitinho, ué, eu achei bonitinho. Foi um neck shot. O que é neck shot? Neck. Mac, tá não, foi neck? Tá mac, eu vi cabeça shot, mas tudo bem. Foi horas só aí. Ah, cara, tudo que eu falo é zoado, cara. Ai, galera. Galera do vídeo. Ah, mas você é amiga de ninguém aqui. Só do Muzi. Muzi, você é meu melhor amigo do Rainbow Six. Seria muito é bom se ele tivesse uma passagem. Tá em qual cidade? Eu tô no Pernambuco. Ah, da hora, pô. Parabéns, Jerry. Da hora, mano. Quando eu pego, você vai fazer rir, velho. Essa pedrada. Da hora. Porra, onde é que você acha que eu tô, velho? Pô, tu pode ser em... Mano, tu pode ser em vários lugares. Ela acabou de falar com o namorado dela que não pode ir. Tá aí, não pode estar lá na cidade dela. Não pode aparecer na live. Não, mas a gente tá em Pernambuco, já disse, velho. Então, tô eu, o namorado, em Pernambuco. Sim, exatamente. Mas você poderia estar no Rio de Janeiro também, entendeu? Bom. Tô namorado de Pernambuco, eu sei disso. É pior que a família dele é de lá, velho. Nossa, que doideira, velho. Não é de Pernambuco, mas é de uma cidade perto de Pernambuco. É qual? Recife. Alagoas, Maceió. Pernambuco, Recife. Pernambuco, Recife. Como vai, cagão? Olá. Ou vai guardando kill também, pra não morrer? Tá? Pra que serve o silenciador, ô João Paulo? Pra silenciar. O quê? Pra silenciar. O quê? Pra silenciar o quê? Silenciador. Silenciador? É. É pra silenciador? Ah, e aí, garoto esperto. Ai, meu Deus. Eu sou aquele menino da matemática. Não, eu vou plantar. Tá ruxando. Não tem fake, não. Pop flash. Meu Deus. Ganhou. Nossa. Pra direita! Aí, mano! Nossa, eu tô ainda. Ah, meu Deus. A farinha, velho. Cagou demais. Gostou da filme? Gostou da pop flash? Nossa! Peraí, passa. Averigua a situação e o quê? Da doutora. A doutora tá morta, velho. A doutora tá mal pra porra.
Gente, eu tô mais... Ai, Jesus, tá vindo um monstrão. Eu tô mais vendo como é que tá o jogo do que outra coisa. Porque entender isso aqui, a galera já tá 100%. O que a gente tem que fazer? A gente tem que proteger a doutora durante um minuto. Nossa, um minuto de ronda. Ela tem que fechar a parede? Meu Deus, como é que fecha, Jesus? Não fecha aqui, não? Ai, amado. Tem que... Ai... Vou fechar essa porta aqui. Ai, eu vou tomar nas costas, certeza. Ih, fecha rapidão. Caralho, o cara fecha rapidão. Porra é essa, velho? Eu vou morrer! Caralho, velho, o que que foi aquilo? Vai, dá em mim, galera morrendo. Nossa, velho, vou morrer! Não! O que que é isso, velho? Não, vá matar Doc na casa do caralho. Ai, Jesus, eu preciso salvar, parça. Senão vai feder aqui. Nossa, quem é você? Porra é essa, velho? Pelo amor de Deus! Não, eu sou gordinha, não me pega não, eu sou um doc, eu sou gordinha. Para, ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar, olha isso aqui. Cadê, cadê o parça? Olha o bicho vindo, moleque. Olha o bicho vindo, moleque. Ué. Nossa senhora, olha o bichão vindo atrás de mim. Ah, é sempre atrás de mim que esse otário vem, impressionante. Ah. Passa aqui pra dentro, tu é gordinho, tu não passa não. Passa! Socorro, passa, gordinho, mas passa. Fit, gordinho virou fit. Toma nas costas, toma no tumor. Não, sai pra lá, ô louco. Conde Notre Dame, do inferno. Ai, tadinho do cara. Toma nas costas, não, volta aqui, seu otário. Fudeu. Fudeu, Bahia. Aí, fudeu. Ai, amado. O que ele fez comigo? Ele puxou? Não sei. Caralho, fudeu. Fudeu Bahia. Cherry Gum. Que é isso, Cherry Gum? Ah, não tem TK, não? Quem tá machucando? Quem é um filho da puta que tá machucando? Louco isso aqui, hein? Recarregar o pior de todos. Explode aí, otário. Opa, é mal. Anime. Ai, bem de boa, velho. Eita, porra! Puta que pariu. Que porra é aquela? Taca a bereba. Da bereba nessa... Não pega a bereba nela! O que que é isso, gente do céu? Tô cega. Gente, fica atrás daqui porque ele tá com bagulho na cara. Confira nos próximos episódios se Wagner continua bravo com Nicole. Cadê o beijo da Cherry? Hoje não tem.